Olá, amigos. Hoje, última rodada da primeira fase do Paulistão. E o regulamento é uma loucura. Vejam só. A Ferroviária, que está no grupo C, é o penúltimo colocado na classificação geral do Campeonato Paulista, com 8 míseros pontos. Pior que a Ferrinha, somente a Portuguesa com 7. Acontece que, pelo regulamento, já que os dois melhores de cada grupo classificam, se o time de Araraquara vencer a Inter de Limeira e seus adversários São Bento e Ituano perderem seus jogos, ela, Ferroviária, estará classificada para a segunda fase do Paulistão. Curiosamente, o Mirassol, que está no grupo B, pode chegar até os 18 pontos, mas já está antecipadamente eliminado no torneio. Quer dizer então que um time com quase o dobro de pontos não entra e o outro, que luta para não cair, entra. Os clubes assinaram o regulamento, aguentem.